aí, pessoal. Prova rolando aqui no Autódromo Interlagos, Porsche Cup. Pessoal começando a parar aqui. O pessoal da Michelin, até um trocando pneu, tirando chuva, pneu liso, mas olha a quantidade de pneu aqui, ó, da Michelin. Olha só o que é isso aqui, ó. Vocês têm noção que tem de pneu aqui, não? Olha só o que tem de pneu. A parada aqui, mas é pneu demais, é pneu demais. Tava conversando com um rapaz ali, ele falou que só ele ontem fez 900 balanceamentos, só ele, né? Fora os outros. É uma galera aqui, ó. Porsche Cup, Autódromo de Interlagos.